Vocês vão ouvir o swing e a pegada, que é essa mistura de ritmos do rock com axé do radiofone. Valeu! Valeu. Uma luz azul que guia com a firmeza e o vampejo do farol. E os recifes lá de cima e a visão dos perigos de chegar lá. Angra dos Reis e Ipanema, Iracema e Itamaracá. Porto seguro, São Vicente, braços abertos sempre a esperar. Pois bem, cheguei, quero ficar bem à vontade. Na verdade eu sou assim, descobridor dos sete mares. Navegar eu quero. Cara, a ideia do radiofone surgiu uma conversa que estava tendo eu e o Joque informal. A gente estava meio querendo dar uma mudada naquilo que a gente estava fazendo. A gente sempre gostou muito do rock e eu sempre curti muito aquela pegada do axé, do timbal, do timbal. A gente pensou, será que vai dar certo? Por que a gente não une os dois estilos para ver se não rola isso? A semana inteira fiquei esperando pra te ver sorrindo, eu pra te ver cantando. Mano, a gente ama, não pensa em dinheiro, só se quer amar, se quer amar, se quer amar. Foi uma evolução, né? Foi bem gradativo, porque no começo a gente tocava rock. Mais rock do que axé. Aí a gente começou a fazer a evolução do rock, colocar elementos, aí fomos colocando elementos. Chegou uma hora que a gente deu uma travada. Aí a gente precisou chamar alguém que conhecesse muito de música brasileira. Foi aí que entrou o Serginho. A grande sacada de juntar o rock com axé era o problema da linguagem. A gente conhece essa ideia do rock, daquela coisa da pegada, mas o axé também tem a sua particularidade de fazer um som, um swing, aquele balanço. Então, somar isso foi muito difícil. Pai e mãe, ouro de mina, coração, desejo ensina, tudo mais, pura rotina já. Seu nome pra poder falar. Conseguimos fazer as nossas quatro músicas, né? Que é o nosso primeiro EP, que chama Verde. Está disponível aí na internet, no link aqui embaixo. Então vem pra cá, te quero a noite inteira. Aproveita, fique de bobeira. Balança seu corpo junto com o meu. Xaralaralara. Sem pegar, passou meu radiofone. Enlouquecer. O nosso repertório, a gente se focou bastante em fazer releituras de músicas imortais brasileiras. E a gente toca desde Tim Maia, a gente toca Lulu Santos, a gente toca Jorge Benjor. Tudo nesse estilo, no rock com axé. E sempre música nacional, né? E de uma forma que a gente consiga agitar a galera nos nossos shows, né? Que é bem, bem animado, né? É que a gente tá com um repertório bastante extenso, que é exatamente pra isso, pra tocar nesses lugares que a gente tá tocando, né? Que são festas, formaturas.